Aqui com o notebook, vamos ver, cadê aqui, ó. É difícil de escrever, porque eu estou segurando aqui. Jazelle Cordeiro. Ou merda. Cordeiro. Como é que serve Cordeiro? Brinks. Vamos ver. Jaziel. Eu escrevi Jaziel. Ah, essa foi boa. Jaziele, caramba. Vai, fi. É porque eu tô escrevendo só com uma mão. E é bem difícil. Deixa eu ver, Jazelle Cordeiro. Ela tem mesmo. Ela tem mesmo canal no YouTube. Você tem 2 canais, Lely? Não!